Fala galera, bem-vinda ao canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro e tudo sobre seu time de coração. Quero saber o que, né, o craque Neto fala sobre o Rafael Claus e ninguém escuta, porque é inacreditável um árbitro, né, que de Copa do Mundo sempre está apitando jogos grandes, né, e ele erra e ele deixa o jogo nervoso. Um clássico que foi emocionante para os dois lados, mas ele consegue estragar. Ele não tem o critério definido. Às vezes ele para com falta, que não é, às vezes ele deixa o jogo seguir. Às vezes ele toma uma atitude aqui, que logo em seguida ele toma diferente. E o craque Neto é o único que vai de contra o sistema. E isso a gente traz aqui porque é algo que acontece. É algo que a gente fica abismado o quanto que tem dois pesos e duas medidas. O Nino, ao final do jogo, até disse não querer reclamar da arbitragem, né? Porque realmente o resultado foi justo, o Vasco aproveitou as melhores oportunidades, mas precisa ser alguém falar do Rafael Claus. E eu tô vendo aqui, ó, os xingamentos, né? O Rafael Claus não para porque ele é muito ruim. E nada muda.